Muito bom dia, sejam bem-vindos a esta transmissão em direto do Campeonato da Europa de Pista para Júniores e Sub-23. Estamos no Velódromo Nacional de Sangalhos, em Anadia. Este vai ser o quarto dia de competição. Hoje vamos ter quatro portugueses em pista a representar a seleção nacional. José Carlos, não sei se queres falar um bocadinho sobre estes quatro atletas que vão representar Portugal no dia de hoje. Bom dia, será um programa preenchido, são quatro atletas, mas muitas corridas com portugueses. Serão 10 corridas com portugueses, porque dois destes ciclistas vão participar no Ómnium, e o Ómnium é um programa com quatro provas. Teremos a Margarida Teodósio já às 11h30 na primeira corrida do Ómnium, o Scratch. 10 minutos depois, o João Martins faz também a primeira corrida do Ómnium no setor masculino de Júniores. São estes os dois representantes nesta disciplina olímpica. Depois, já durante a tarde, a Beatriz Roxo e o Diogo Narciso vão participar na corrida por pontos de sub-23. Beatriz Roxo tem a prova agendada para as 16h48 e Diogo Narciso para as 17h42. Será o primeiro dia em que teremos transmissão integral das provas a partir do Velódromo Nacional. Agora, durante a manhã, estaremos em direto até a cerca das 13h30 e depois retomaremos às 15h, até por volta das 8h30. Portanto, vamos transmitir todas as provas com portugueses. Mas gostaríamos, no entanto, de convidar todos os adeptos nacionais de ciclismo a virem ao Velódromo. É um dia em que haverá corridas de grande espetáculo e também a oportunidade de ver ciclistas portugueses em pista e de os apoiar para conseguirem os melhores resultados possíveis para Portugal. Sendo que Portugal já conquistou uma medalha nestes campeonatos da Europa, foi Daniela Campos que conseguiu a medalha de bronze na corrida de Scratch. Não sendo possível estar a prometer medalhas, no entanto, não é de excluir que hoje possamos ter bons resultados e resultados nos primeiros lugares. Não quero dizer que sejam medalhas, mas certamente hoje teremos a oportunidade de ver corredores portugueses a bater-se por posições cimeiras. Mas antes disso, vamos ter o arranque da competição de velocidade individual para sub-23 masculinos. E já temos o primeiro ciclista em pista, o italiano Matteo Tognolo. Se prepara, vai neste momento exato começar a sua prova. É uma corrida de 200 metros, cronometrada. E aqui está Matteo Tognolo. Segundos, 669 milésimos para o corredor italiano. Cumpriu a sua prova de qualificação, 200 metros, à média de 67,485 km/h. Esta fase de qualificação em velocidade serve para aferir os mais rápidos e o ordenamento dos mais rápidos na qualificação vai depois determinar o alinhamento dos confrontos na fase seguinte. Ou seja, o ciclista mais rápido vai correr contra o mais lento que se consiga qualificar, o segundo contra o penúltimo da qualificação e assim por diante. Isto numa altura em que já vamos vendo o ciclista da França, Luca Prior. Os ciclistas fazem algumas voltas para ganhar ritmo à pista e depois, quando toca a sineta, naquela linha branca que víamos ali, começa o cronómetro a contar e para na linha de meta. E cá está o tempo do francês, 9 segundos, 990 milésimos. Faz melhor do que Matteo Tognolo. Foi 678 milésimos mais rápido, o que é uma diferença muito significativa, porque estamos a falar de uma distância de 200 metros apenas. Para termos noção, Luca Priore pedalou à média de 72,072 km/h e o italiano tinha o feito a 67,485 km/h. E agora será outro francês a fazer a sua prova.
Oscar Carron. Ainda está no momento de ganhar velocidade. Na próxima passagem pela meta irá tocar a sineta e depois na linha dos 200 metros começa a contar o cronómetro. Esta é a linha onde começa a contar. Vamos ver qual será o tempo do francês. Metade da prova está com o segundo registro. E cá está, é mesmo o segundo melhor registro. 10 segundos, 147 milésimo. Há 20 corredores inscritos. Passam os 16 mais rápidos à fase dos oitavos de final. Está Mátio Savak, será o próximo ciclista a competir na qualificação da velocidade sub-23. Temos aqui o ciclista da Grécia a ganhar velocidade. Agora sim vai começar a contar o tempo de Stamatios Tavakis. Não está a fazer um bom tempo o ciclista da Grécia. É o pior aos 100 metros. E cá está. 10 segundos, 751 milésimos. É o pior registro aos 200 metros dos 4 corredores que já fizeram a sua prova. Este é o húngaro Balint Csengoly, que ontem já vimos a competir na prova de 1 km contra relógio. Presta a iniciar a sua corrida. É o terceiro melhor tempo. Com metade da prova. E cá está, 10 segundos, 374 milésimos. Isto continua a pertencer ao francês Luca Priori, com 9 segundos, 990 milésimos. Foi o único corredor até agora a conseguir baixar dos 10 segundos. Na imagem vamos vendo já o neerlandês Lars Homing. Acelera porque na próxima volta começa a corrida. Começa o cronómetro a contar. Começou aqui a contar na linha de 200 metros. Ter o melhor tempo, Lars Homin, por enquanto. E cá está mesmo o terceiro tempo
10 segundos, 173 milésimos. Foi 173 milésimos mais lento do que Luca Priore, que comanda esta qualificação da velocidade individual para sub-23 masculinos. O próximo a competir será o ucraniano Mikhailo Yaroslav Dudko. A corrida para o ucraniano. É o quinto melhor tempo por enquanto. E é assim mesmo que termina o ucraniano. 10 segundos, 493 milésimos. Recordamos que os quatro mais lentos desta qualificação ficaram de fora da próxima fase. Já em pista, o polaco é Mateusz Strauch, que ontem teve um bom desempenho na disciplina de 1 km contra relógio, que acabou na quinta posição. Estes 200 metros de volta lançada, que servem neste momento apenas de qualificação para a velocidade, já houve uma altura em que era uma disciplina que integrava o programa de Omnium, quando o Omnium integrava disciplinas de velocidade e de resistência. Entretanto, o Omnium passou a ser uma prova apenas para corredores de resistência. Laco acelera, vai entrar na reta da meta e pouco depois vai começar a sua corrida. É o quinto aos 100 metros. É também na quinta posição que termina a prova, com 10 segundos, 408 milésimos. Quinto melhor registro até o momento. Quando já competiram 8 corredores. Vamos ter agora mais um corredor da Polónia, Konrad Burawski. A Polónia, que neste europeu tem conseguido alguns bons desempenhos, mas em termos de medalhas isso ainda não tem uma tradução muito significativa. É um país já medalhado, mas está longe do topo. Inicia-se agora a prova de Konrad Burawski. 9.990 é o tempo a bater. Enquanto com o quarto melhor tempo. E é assim mesmo que termina. 10 segundos, 301 milésimos. Lhe garante que passa à fase seguinte. Agora vamos ter o atleta da Suécia, Christopher Eriksson. Outro ciclista que já vimos ontem no quilómetro contra relógio também.
péssimo registro, é o último, aos 100 metros. E é assim que termina Christopher Eriksen, 10 segundos, 989 milésimos. O próximo ciclista é o britânico James Bunting, que já foi medalhado, participou na equipa britânica que conquistou o título europeu de velocidade por equipas. É James Bunting que inicia a segunda metade desta qualificação de velocidade. É o 11º corredor a partir dos 20 participantes inscritos. Começa a contar o tempo para James Bunting. Segundo registro aos 100 metros. Quebrou aqui um pouco na parte final de James Bunting. 10 segundos, 189 milésimos, o quarto melhor tempo. Na imagem vamos vendo já Matteo Bianchi, ele que ontem conquistou aqui a medalha de ouro na prova de 1 km contra-relógio. Será um forte candidato a conseguir fazer aqui um bom tempo e apurar-se para os oitavos de final. Sem dúvida, os italianos estão fortíssimos neste europeu. E este corredor em particular também, com o desempenho que teve no quilómetro contra-relógio, foi fenomenal. Vamos ver o que faz Matteo Bianchi, começa a contar o tempo. Quarto, metade da prova. É o quarto melhor tempo para Matteo Bianchi. 10 segundos, 166 milésimos. De momento, ninguém desaloja os franceses do topo da classificação. O primeiro é Luca Priore, com 9.990, seguido do compatriota Oscar Carron, com 10.147. E aqui temos o Willy Leonard Weinrich, da Alemanha. Sub-23 de primeiro ano, fez parte da equipa alemã que conquistou a medalha de prata em velocidade por equipas e ontem foi quarto no quilómetro contra-relógio. Foi o primeiro ciclista aqui na pista a estabelecer nesta disciplina um tempo de referência. Começa agora a prova do alemão. Está com o quinto melhor tempo. Termina com o sexto melhor registro. 10 segundos, 282 milésimos para Willy Leonard Weinrich. Altura que estamos já a menos de um quarto de hora de vermos a primeira portuguesa do dia a competir, será Margarida Teodósio no início do concurso de Ómnium. Por enquanto prosseguimos com a qualificação de velocidade para sub-23 masculinos e temos em pista já o próximo concorrente. É o espanhol Ekain Jiménez. Ele foi sétimo na prova de 1 km contra-relógio. .990 continua a ser o tempo de referência nesta qualificação.
é o oitavo melhor registro para o espanhol, 10 segundos, 326 milésimos. Em pista já Vladislav Denisenko, da Ucrânia. Será o ciclista que parte a seguir. Vai iniciar agora a corrida, o ucraniano. Começa a contar o cronómetro. Não é um grande tempo aqui o do corredor ucraniano. Melhorou na fase final, mas ainda assim não é famoso de facto. 10.397, décimo melhor registro até o momento. No entanto, garante a passagem à fase seguinte. Há já 5 ciclistas com tempo pior e só os últimos 4 é que ficaram de fora. Segue-se o britânico Aidan Norris. Já subiu 2 vezes ao pódio durante este campeonato da Europa. Ontem foi terceiro classificado na prova de 1 km contra-relógio e já tinha sido vencedor da corrida de velocidade por equipas na véspera. Espera-se que consiga aqui o apuramento também para os oitavos de final. Naturalmente, porque é um dos principais candidatos às medalhas. Começa então a contar o tempo para Aidan Norris. Está, por enquanto, com o melhor tempo britânico. E termina na segunda posição, 10 segundos, 88 milésimos. Foi 98 milésimos mais lento do que o melhor até o momento, Luca Priori, de França. Faltam apenas 4 corredores terminar a qualificação de velocidade e o próximo é o neerlandês Timen van Loon. Esta bancada a apoiá-lo com as bandeiras de laranja. Tem o melhor registro a metade da prova. E é mesmo o melhor tempo para Timen van Loon, 9 segundos, 840 milésimos. Os Países Baixos não estão neste Campeonato de Europa com uma seleção muito numerosa nem muito forte. No entanto, este corredor parece estar aqui com a intenção de fazer um bom programa de velocidade. Na imagem vamos vendo já o checo Jakub Štětina. São os 10 melhores até o momento, apenas 2 abaixo da casa dos 10 segundos. Timen van Loon. E o francês Luca Priori. Vem
Começa agora a contar o tempo para Jakub Stastny. Aos 100 metros é o quarto mais rápido. Sétimo melhor tempo, 10 segundos, 177 milésimos. Garantiu o mais importante, que é a qualificação para a fase seguinte. Este é o penúltimo participante da fase de qualificação, o grego Konstantinos Livanos. Velocidade, ainda terá mais uma volta para fazer este exercício de tomar balanço e só depois irá arrancar para os 200 metros cronometrados. Tivemos um incremento de velocidade. Vai começar a contar o tempo para Konstantinos Livanos. Agora nesta linha branca começa o tempo a contar. Meio da tabela, na metade da prova. É o nono melhor tempo. 10 segundos, 216 milésimos. Consegue o apuramento para os oitavos de final. Na imagem vamos vendo já o alemão Anton Hoehn. Ele que será o último corredor nesta prova e que espera-se que consiga passar aos oitavos de final. Ele que ontem foi medalha de prata na prova de 1 km contra-relógio. Ele que também já tinha conseguido outra medalha de prata na velocidade por equipas. E tem um currículo anterior também já com sucesso. No ano passado foi medalha de bronze nesta mesma disciplina, velocidade individual. E é por isso um dos candidatos a sair daqui do Campeonato da Europa com uma boa posição, talvez com mais um pódio. A iniciar-se a prova de Anton Hoehn. Já está o alemão, por enquanto, com o segundo melhor tempo. E é mesmo assim que termina, 9 segundos, 947 milésimos. Três ciclistas que baixaram dos 10 segundos. Timen van Loon, dos Países Baixos, Anton Hoehn, da Alemanha, e Luca Priori, de França. No ponto inverso, há 4 corredores eliminados. O ucraniano Mihail Yaroslav Dudko, o italiano Matteo Tognolo, o grego Stamatios Savakis e também o sueco Christopher Eriksson. Todos os demais participantes vão agora ser organizados para confrontos diretos, um contra um, na fase de oitavos de final da velocidade. Os oitavos de final são uma prova a uma única mão, ou seja, uma única corrida. Quem ganhar passa à fase seguinte, quem perder é eliminado. A partir daí o concurso de velocidade passa a ser disputado à melhor de 3. Isto enquanto vamos vendo os atletas a aquecerem. Para o arranque do concurso de Ómnium, estes são os júniores masculinos que vemos ali a aquecer. Mas antes disso teremos a prova de júniores femininas, a primeira com participação nacional neste quarto dia de competição no Velódromo Nacional. Já
vemos na rampa ali no lado esquerdo do ecrã as ciclistas a começarem a subir para a pista para alinharem para o scratch. Será a primeira prova do concurso de Ómnium. Esta prova de scratch para juniores femininas integrada no Ómnium terá 5 km correspondente a 20 voltas. Temos aqui uma lista com alguns nomes interessantes de júnior. Será um lote de adversárias muito duro para a portuguesa Margarida Teodósio. Sim, temos aqui algumas atletas que já subiram ao pódio nestes campeonatos da Europa, como é o caso da alemã Justyna Kzapla e da polaca Maja Traka. Fizeram parte das equipas de perseguição por equipas medalhadas neste europeu. As alemãs conquistaram a medalha de prata e as polacas o bronze. Temos também a italiana Federica Venturelli, que ontem se sagrou campeã europeia de perseguição individual e já tinha também sido campeã europeia de perseguição por equipas. Mas temos, por exemplo, também a checa Bárbara Nemkova, foi campeã europeia de eliminação já nesta prova, a vice-campeã da mesma disciplina, Ana Kolizuk, da Ucrânia, é também uma das participantes. Mas temos também a belga Lani Vittervongel, que foi campeã europeia de scratch. Aliás, temos aqui o pódio completo de scratch, porque além da campeã europeia, a polaca Maja Traka foi também medalha de prata nessa mesma disciplina e israelita Ori Bash conquistou a medalha de bronze. Portanto, temos aqui 7 das 16 corredoras que já subiram ao pódio nesta competição, neste Campeonato da Europa. Com a curiosidade de alemã Justyna Kzapla, temos aqui na imagem, ter também sido medalhada no Campeonato da Europa de Estrada, aqui em Enadia, na semana passada, em júniores femininos contra relógio. Uma tarefa exigente para a estreante Margarida Teodósio de Portugal. É a primeira das 4 corridas do Ómnium feminino. Prevê-se que a segunda aconteça às 12h23, será a corrida tempo. Depois irá retomar logo no início do programa da tarde, às 15h, com a iluminação. E fecha o Ómnium de juniores femininas às 19h28, com a corrida por pontos. Está dado o tiro de partida para esta corrida de scratch. São apenas 20 voltas, é uma corrida que tem muito rápida. Não há grande margem para que alguma ciclista consiga conquistar uma volta. No entanto, Bárbara Nemkova está numa posição adiantada
não porque tivesse feito um ataque, mas ganhou alguns metros. Ela própria também prefere esperar pelo resto do pelotão. Onde a representante nacional está bem colocada. Primeiras duas voltas sem qualquer ataque. Está de tempo para coçar o capacete à corredora espanhola. Mais uma vez a checa a testar as adversárias, a colocar-se na dianteira. Teve ali uma resposta pronta da eslovaca. Um quarto de prova está cumprido, 5 das 20 voltas, sempre em pelotão compacto. Sem acelerações nem ataques. A bebida Teodósio sempre com a preocupação de estar bem colocada no grupo. E agora a representante da Bélgica acelerou um pouco a corrida. Marcada de imediato pela espanhola. Sim, mas também não me parece que a intenção fosse sair. Essa intenção tem sim a corredora da Ucrânia. Anna Kolizuc. Ela que vai ganhando aqui alguma vantagem. Destacou-se, teve o condão de acelerar o pelotão que está completamente estirado na pista nesta altura. Está a fazer a corrida dura, finalmente, a ciclista da Ucrânia. Alguma indefinição no pelotão neste momento. Poderá ser aproveitada por Anna Kolizuc. Conquistou a medalha de prata na prova de eliminação. E assume claramente a dianteira aqui no Scratch, primeira corrida do programa de Omnium. O pelotão de facto não reage. Apesar disso, não está muito longe da ciclista da Ucrânia, cujo ritmo também não é muito violento. Metade da corrida. Temos Anna Kolizuc, da Ucrânia, no comando da prova. Vai ganhando algum terreno sobre o pelotão, onde não há própria, onde existiu uma reação inicial ao ataque da ciclista ucraniana. Mas depois temos isto que estamos agora a ver. Um pelotão compacto. No entanto, a britânica está agora a tentar modificar a situação. Grace Lister. E provocou logo uma movimentação no grupo. Sim, até porque também já só têm 8 voltas para conseguirem alcançar a corredora da Ucrânia. Que apesar de um ataque de muito longe, não está a ganhar terreno. O pelotão não fez grande reação, mas a ciclista da Ucrânia não tem conquistado muito espaço. E agora a italiana, Federica Venturelli, que sai em busca da ucraniana. Um ataque muito forte de Venturelli. Ela que passa pela corredora da Ucrânia. Passa direto a ucraniana, não consegue tomar sequer a roda. Ela que assume a dianteira. Enquanto a corredora da França procura Federica Venturelli. É Dorian Kaufmann, de França, que está em perseguição de Federica Venturelli.
Mas muito forte aqui o ataque da corredora italiana. Agora que vai entrar para as últimas 4 voltas, ainda com alguma vantagem. Está a manter a distância em relação à francesa que a persegue. No pelotão a situação é esta. Não há reação. Francesa no segundo lugar da corrida. Aqui a vemos. Doriane Kaufmann não está com capacidade para alcançar Federica Venturelli. Parece-nos que a italiana tem tudo para começar o Omnium com uma vitória. Últimas 2 voltas para a corredora italiana. E agora para a francesa. A distância entre a italiana e a francesa aumenta. Numa altura que no pelotão, Margarida Teodosio tenta posicionar-se bem. Aqui a vemos, indo para a parte de baixo da pista. Sim, até porque a corredora italiana entra já para a última volta. A francesa também está na última volta. Serão as 2 primeiras da corrida. E a partir daqui vão definir-se os restantes lugares entre os ciclistas que estão no pelotão. Vitória para Federica Venturelli no scratch do Omnium. Segundo lugar para Doriane Kaufmann, França. E agora vamos ver quem será a terceira. Terá sido talvez a britânica Grace Lister. Aguardar por essa confirmação. E Margarida Teodosio com menos poder de explosão. Estamos em crer que terá sido a 15ª classificada. Mas temos de aguardar o ordenamento classificativo. Esta é a 2ª classificada, Doriane Kaufmann. E vemos a vencedora do scratch do Omnium, Federica Venturelli. Já tem 2 medalhas de ouro neste campeonato da Europa. Integrou a equipa italiana que venceu a perseguição por equipas e ela própria ganhou a perseguição individual. Participou em 2 das 15 medalhas de ouro que os italianos já conquistaram. Perdão, em 2 das 10. 15 medalhas a quantos italianos têm no total? De ouro são 10. Este é o sprint pela 3ª posição. É a britânica que faz o 3º lugar. Grace Lister. Ainda temos aqui um grafismo que não indica a classificação, porque não está definida ainda. Está a ser analisada pela equipa de arbitragem. Qual é o ordenamento? Por enquanto estão todas as corredoras consideradas como terceiras classificadas, até que se defina exatamente que lugar fizeram aquelas que estavam no pelotão, as que não chegaram adiantadas. Porque na frente chegaram 2 fugitivas, Federica Venturelli de Itália e Doriane Kaufmann de França. São elas que tomam a dianteira da classificação geral do Omnium de Júniores Femininas, quando vamos começar também a prova de secretos que dá início ao programa de Omnium dos Júniores Masculinos. E agora sim a classificação, mas parece que o nosso olho falhou e é Justina Zappla, da Alemanha, que é classificada na 3ª posição. Acertamos no lugar de Margarida Teodosio, de Portugal, 15ª. A corrida de scratch do Omnium para os júniores masculinos terá 30 voltas, um total de 7 km e 500 metros, e Portugal estará representado por João Martins.
João Martisco vai ter aqui adversários de grande nível. Desde logo, o campeão mundial em título desta disciplina, nesta categoria etária, o checo Radovan Stetch. Vai ter também o vice-campeão europeu júnior de Omnium, Dario Igor Belletta, de Itália. Ele que também é campeão do mundo júnior de iluminação. Outro nome muito forte. E nessa disciplina de iluminação, no ano passado, um ciclista que fez terceiro lugar e que está aqui presente na prova de hoje também. É o representante da Polónia, Dominik Jędrzej Ratazak. É muito complicado dizer o nome dos polacos. Anunciado que o Colégio de Comissários, na corrida anterior de scratch para júniores femininas, relegou a corredora polaca Maja Traka por trajetória irregular e perigosa. E além daqueles nomes que já falámos, destes júniores masculinos que aqui estão presentes, há dois que já foram medalhados no presente Campeonato de Europa. O esloveno Zak Erjan e também o francês Rafael Delhom. Rafael Delhom foi mesmo campeão da Europa em scratch, enquanto que o esloveno conquistou a medalha de bronze em iluminação. Campeão europeu de scratch, Rafael Delhom. Estão os ciclistas em prova. Mantendo-se o pelotão agrupado, o tiro de partida será dado agora à passagem pela meta e assim inicia-se a contagem das 30 voltas. João Martins tem já a segunda participação neste Campeonato da Europa, depois de uma excelente exibição no scratch. Isto numa altura em que foi já dada a partida para esta prova de scratch. Vivo logo desde o início. João Martins agora no segundo lugar do pelotão. Os ciclistas vão alternando na passagem pela frente. São 7,5 km este scratch dos júniores masculinos. Há três corredores que se destacam ligeiramente no pelotão. Foi uma situação circunstancial, mas dois estão a aproveitar. É o polaco, Dominik Ratajak, e o lituano
Gabrielius Kondrotas. Obrigam já o pelotão a acelerar para fazer a perseguição. Eles vão aqui ganhando alguma vantagem. E a resposta no pelotão é mesmo do campeão mundial. Radovan Štech. É ele que vai aumentando aqui o ritmo, seguido por João Martins. Estão adiante desta imagem que vemos. Os entretanto já foram absorvidos pelo pelotão, ou pela cabeça do pelotão. Ali está. Estão praticamente a conseguir anular a fuga destes dois corredores. E o corredor português sempre muito atento. Tal como já tinha feito no scratch. É uma característica do João Martins, que está aqui em muito bom momento de forma. E também é correr bem, com inteligência, sempre perto dos melhores, atento às movimentações principais. Ele que, se bem me recordo, foi nono na prova de scratch. Foi isso mesmo. É um bom resultado nos 10 primeiros, mas mais do que isso, ficou-nos na memória a boa exibição, mais do que o resultado. Já vão entrar nas últimas 20 voltas das 30 desta corrida, ou seja, um terço da prova já foi deixado para trás, e sempre com um ritmo forte. E agora o novo ataque é do representante da Ucrânia. Teve resposta pronta do campeão do mundial, Radovan Štech, da Chequia. E também do alemão, Tobias Müller. É este o trio em cabeça de corrida. E no pelotão reagem o belga, o luxemburguês e o português. João Martins sempre muito bem colocado, sempre entre os primeiros corredores. Está a correr com ambição o ciclista natural de Vila Nova de Gaia. Fuga anulada a 18 voltas do final. Mas logo nova movimentação, e com João Martins novamente a responder também muito bem. Agora é o espanhol que toma a dianteira da corrida. José Segura. O ciclista conhece bem esta pista, vem cá participar em várias provas internacionais realizadas no Velódromo Nacional, e agora está isolado. Vamos a ver a reação do pelotão, mas à frente vai, aqui está José Segura, é o líder da corrida. E vai construindo aqui uma pequena vantagem, mas há um outro corredor que vai à sua procura. É o eslovaco, que provoca na sua roda algumas movimentações, mas essas movimentações ficam pelo caminho, e mesmo o eslovaco está no segundo lugar. Com o italiano, o polaco também agora em resposta, e o francês. Há 5 ciclistas adiantados. Na frente de corrida é o espanhol José Segura, agora é alcançado pelo italiano. É Dario Igor Belletta. O italiano passa para a frente, o espanhol não consegue seguir-lhe na roda. Dario Igor Belletta passa a comandar a corrida, a entrada para as 12 voltas finais é seguido pelo espanhol e pelo polaco. Esta é a situação de corrida, como vemos aqui, muito partida. Está a ser uma prova de scratch muito movimentada e rápida. Sempre corrida, Dario Igor Belletta, José Segura, Dominique Ratzak e também o francês Rafael Guillaume. 4 ciclistas na frente e outros tentam sair do pelotão ao encontro daqueles que comandam a prova. É o ciclista da Bélgica, Jasper Bertels. Está praticamente a alcançar estes 4 em cabeça de corrida. Ali está ele, já chegou, são 5 agora na frente, mas o entendimento não é propriamente famoso entre os 5. Mas no pelotão também ninguém assume declaradamente a perseguição, e o quinteto da dianteira rola já com uma vantagem de meia pista. Aqui está, os ciclistas que estão no comando da prova de scratch do Omnium, os juniores masculinos. Rafael Delome, José Segura, Dario Igor Belletta, Dominique Ratzac e também o belga Jasper Bertels.
Entretanto, o corredor dos Países Baixos tenta sair do pelotão e há mais dois corredores. A resposta do luxemburguês e do esloveno. Zac Erzen, o esloveno. O atleta dos Países Baixos é Elmar Abma. Entretanto, aqui vemos cinco na frente, três em perseguição e saem dois do pelotão. Foi um momento em que João Martins não esteve atento, não estava na roda certa, estava na roda do grego, que não teve capacidade de resposta, e o português ficou na roda desse ciclista e não conseguiu acompanhar o britânico e o alemão, que partiram a caminho da frente da corrida. Isto numa altura em que faltam apenas 4 voltas para o final. E a corrida está completamente partida. Na frente o francês, aqui o vemos. Num grupo já numeroso, no fundo o pelotão ficou partido em dois. E é João Martins, com o corredor da Ucrânia, que vão agora à procura da frente da corrida. Estão perto de lá chegar, ali vemos o ucraniano e o português. E é importante que cheguem, porque trata-se do concurso de Ómnio. E está-se a formar aqui o primeiro pelotão, onde já está João Martins, chegando com o ucraniano. Vão entrar nas duas últimas voltas. Muito bem, João Martins, que se conseguiu colocar aqui e agora na frente deste grupo. E responde ao neerlandês, que está a atacar. Espetacular desempenho do ciclista português. Muito bem, João Martins. Vamos entrar na última volta. João Martins, no segundo lugar, tenta alcançar a roda do neerlandês, que está no comando da corrida. Vamos ver se João Martins consegue aguentar este esforço até ao final. Na frente está o neerlandês. E é vitória para os Países Baixos e segundo lugar para o João Martins. Que grande corrida do ciclista português. Começou da melhor forma o concurso de Ómnio. É um concurso em que somam pontos, portanto é muito importante os lugares que se alcançam. O vencedor desta corrida soma 40 pontos para a classificação geral do Ómnio. O segundo lugar de João Martins garante-lhe 38. Portanto, muito bem o ciclista natural de Vila Nova de Gaia no arranque da competição de Ómnio dos Júniores Masculinos. Houve ali um momento em que parecia que tinha a corrida quase perdida, o pelotão estava partido em dois, o ciclista nacional estava no segundo grupo, mas aproveitou muito bem a roda do ucraniano, seguiu com ele e os dois fizeram a ponte para a frente de corrida. E depois, quando se dá o ataque de Einar Abma, o ciclista neerlandês, João Martins conseguiu ir na roda e fez o segundo lugar. Que grande prova do ciclista português aqui nesta primeira corrida do Ómnio. No fundo confirma aquilo que dizíamos, as boas indicações que tinha deixado já no scratch no início deste campeonato da Europa. Está num excelente momento de forma João Martins e este início do Ómnio dá-nos a perspectiva de termos um ciclista português a bater-se pelas posições cimeiras. Aqui vemos a repetição. Cá está o atleta dos Países Baixos. Vitória folgada. E aqui o momento em que João Martins vai à procura do segundo lugar. E Dario Igor Belletta parece-nos ser o terceiro, o italiano. Logo seguido de José Segura, de Espanha. Pode ter sido o espanhol o terceiro. Não, desta vez a olho vivo conseguimos mesmo detectar o resultado do sprint. Dario Igor Belletta de Itália em terceiro, José Segura quarto, Rafael Delhomme de França quinto. Altura que iremos regressar à velocidade depois de vermos a qualificação que apurou os 16 mais rápidos na velocidade de sub-23 masculinos. Teremos agora os 16 mais rápidos frente a frente nos oitavos de final da competição.
Este é Timon van Loon, foi o mais forte, o mais veloz na qualificação. Vai enfrentar o polaco Mateusz Strauch, que foi o 16º. Nos oitavos de final, trata-se de uma competição a uma única mão, portanto quem vencer a corrida transita para os quartos de final, quem perder é eliminado. Hoje estes ciclistas olham-se nos olhos. Ar sorridente, um irlandês. Ciclistas preparados para o arranque da primeira corrida dos oitavos de final. O comissário também considera que tudo está pronto e vai apitar para o início da prova. Irlandês parte na frente. O ciclista que o sorteio determina que parte na frente tem de fazer a corrida nessa posição, pelo menos até à linha de perseguição do outro lado da pista. A partir daí pode ceder o lugar ao adversário ou deixar-se ultrapassar, se for a vontade do adversário seguir para a dianteira. O polaco está a aumentar o ritmo na parte de trás. O irlandês controla a posição e vão entrar na lateral. O irlandês perde a corda para o polaco. E agora, Mateusz Strauch. E agora vai ter que ir atrás do prejuízo. Mas parece muito forte o irlandês. É mesmo, Timon van Loon. É ele que vence esta manga e é apurado para os quartos de final. No fundo confirmou que o melhor tempo na qualificação não foi obra do acaso. Próxima ronda de 18º final da velocidade, teremos o segundo mais rápido na qualificação perante o 15º. Aqui os vemos, 15º foi o ucraniano Vladislav Denisenko. E o segundo melhor foi o alemão, Anton Hoon. Mais uma ronda que o favoritismo está claro. Thank you.
Nesta manga cabe Vladislav Denisenko assumir a dianteira nesta parte inicial da prova. Já passaram a zona da pista onde esta posição obrigatória ser mantida. A partir de agora depende da dinâmica entre os dois ciclistas. Vamos entrar para a última volta. O alemão teoricamente mais forte, mas o ucraniano dificulta-lhe a tarefa subindo na pista, ao mesmo tempo consegue controlar a corda. Mas é claramente mais forte Anton Hoehn, ele que vai passando aqui por fora e consegue a vitória nesta manga. O poderio físico do germânico foi por demais evidente, apesar do ucraniano tecnicamente ter feito tudo o que lhe era possível para dificultar a tarefa ao adversário. Não houve a menor hipótese. Anton Hoehn venceu estes oitavos de final e passa para os quartos. Na imagem vamos vendo já Balint Sengoy, da Hungria. Ele que nesta manga vai defrontar o francês Luca Prior, que conseguiu o terceiro melhor tempo na qualificação. Foi um dos três únicos ciclistas que baixaram dos 10 segundos nos 200 metros lançados de qualificação. Dos outros já passaram aos quartos de final. O irlandês Timon Van Loon e o alemão Anton Hoehn. Quando terminarmos estes oitavos de final de velocidade, teremos a segunda corrida do Ómnium de Juniores Femininas, novamente com Margarida Teodósio em pista. Mas por enquanto estamos focados na velocidade sobre 23 masculinos. Luca Priori de França, perante o húngaro Balint Sengoy. Por enquanto é o corredor francês que vai assumindo aqui a dianteira. Uma corrida rápida. Não houve momentos fortes. E na entrada para a última volta, o francês na frente, com o húngaro a tentar passá-lo por fora. Na última curva, domínio do francês. E é mais forte Luca Prior, é ele que é o apurado para os quartos de final. Mais uma vez o favorito a ganhar. Sim, ainda não tivemos nenhuma surpresa nestes oitavos de final. As primeiras corridas são aquelas teoricamente mais desequilibradas, entre o primeiro e o 16º, o segundo e o 15º e o terceiro, que neste caso é o 14º da qualificação. Agora teremos o quarto classificado da fase inicial contra o 13º.
vamos vendo já aqui na imagem, é Caín Jiménez, representante da seleção espanhola. Ele que nesta ronda vai ter pela frente o britânico Hayden Norris. Tarefa muito difícil para o espanhol. Daquelas corridas que se faz lenta desde o início. O espanhol está a ensaiar um momento de paragem. Podem fazer-se dois durante cada prova. O britânico opta por fazer a corrida de trás. Simula uma ultrapassagem, o jogo do gato e do rato, ou do predador e da caça. O predador aqui será o britânico. Uma altura em que entramos para a última volta, vai acelerando na frente o espanhol. Partiu com muita vantagem, mas o britânico rapidamente fecha o espaço. Muito forte Hayden Norris. Vamos ver se consegue. E é mesmo para Hayden Norris, é ele que passa aos quartos de final. Deu uma margem grande ao adversário, que obrigou a aplicar-se a fundo na última reta para conseguir o apuramento para os quartos de final. Fê-lo com sucesso. E fê-lo também com controlo. Foi das quatro mangas já disputadas, os oitavos de final, a corrida mais lenta. Temos aqui o grafismo a indicar que seria a melhor de três, mas essa regra aplica-se apenas a partir dos quartos de final. Quem passar agora está automaticamente na fase seguinte. Na imagem vamos vendo já o corredor francês que vai disputar esta manga, Oscar Caron. Ele que vai enfrentar o polaco Konrad Murawski. Faltam quatro provas de velocidade, dos oitavos final da velocidade, para chegarmos à Tempo Race de Júniores Femininas, segunda corrida do programa de Ómnio, com participação da portuguesa Margarida Teodósio. Está previsto para dentro de 10 minutos essa prova com nova participação nacional.
francês vai assumindo aqui a dianteira. A França que já tem um representante nos quartos final. É Luca Prior. A Polónia ainda não tem qualquer ciclista nessa fase de corrida. E a única possibilidade de a ter é a vitória agora de Konrad Morawski. Já está a entrada para a última volta. Por enquanto mais forte o francês. Operação do polaco. Ele que vai tentar passar aqui por fora. Um duelo apertado, mas com a vitória francesa. A Polónia está fora dos quartos de final. França tem dois ciclistas nesta fase da competição. Este confronto mais apertado entre o francês e o polaco fez com que esta fosse a manga mais rápida dos oitavos de final de velocidade até o momento. Os últimos 200 metros foram percorridos em 10 segundos, 581 milésimos pelo ciclista vencedor. E agora temos um dos participantes na ronda seguinte, o alemão Willy Leonard Weinrich. Irá defrontar este neerlandês Lars Romin. Vamos vendo aqui os dois corredores a alinhar para a partida. Cabe ao neerlandês seguir na frente, pelo menos os primeiros metros, os primeiros 125 metros. Os ciclistas começam rápido. Toma a corda perante a ameaça do alemão. O alemão quer passar, não está a conseguir espaço. Ele que tenta assumir aqui a dianteira. Arrancou poderosíssimo. Willy Leonard Weinrich é ele que consegue o apuramento para os quartos de final. É felicitado pelo adversário, conhece a superioridade germânica nesta prova. Corrida dos oitavos de final, irá opor este italiano, Matteo Bianchi, ao corredor grego que víamos ali atrás, Constantinos Livanos. Thank you.
Começa a penúltima corrida dos oitavos de final. Acaba o italiano Matteo Bianchi a assumir a dianteira nesta parte inicial da prova. Surpreendido por um arranque de longe do adversário, pode ser difícil recuperar. E, portanto, fazem sempre este jogo de marcação. O italiano convidou o grego a passar para a frente e o helénico não se fez rogado. E agora Matteo Bianchi vai ter que ir atrás do prejuízo. O grego está forte, o italiano está com dificuldades para conseguir chegar-se à frente. E é mesmo o apuramento para os quartos de final para o atleta da Grécia, Constantinos Livanos. Muito bem. Deixou-se ficar aqui um pouco para trás Matteo Bianchi, pois já não conseguiu recuperar. O grego esteve taticamente perfeito. Aproveitou o momento em que teve uma abertura para alcançar a corda e a partir daí lançou o sprint e o italiano nunca conseguiu ultrapassá-lo. Resta-nos uma corrida dos oitavos final de velocidade masculina para passarmos de novo ao Omnium Júniores Femininas com participação de Margarida Teodósio. Esta última corrida dos oitavos de final vai opor um checo e um britânico. James Bunting por parte da Grã-Bretanha e Jakub Stastny é representação da Chequia. Ficar a conhecer o último corredor a entrar nos quartos de final, ou será um britânico ou um checo, James Bunting ou Jakub Stastny. O britânico que tem a obrigação regulamentar de comandar a prova até esta linha branca que vemos ali adiante deles, fala de forma muito lenta. Opta por fazer em velocidade lenta. Mas vai incrementando o ritmo a partir da parte de baixo da pista.
checos feita uma oportunidade para passar para a dianteira. Um jogo de bicicletas entrando e o britânico foi enganado pelo cheque e agora vai atrás do prejuízo. É, o corredor da cheque a assumir a dianteira e ganha aqui alguma vantagem que é mais que suficiente para conseguir o apuramento. E a Jakub Stadtli passa aos quartos de final. Preparamos-nos para o regresso da competição de Ómnium para Júniores Femininas. É a segunda prova das quatro que compõem o programa desta disciplina olímpica. Trata-se da corrida de tempo, ou corrida ritmo, se quisermos traduzir para português. Serão 20 voltas. É uma corrida por pontos, em que, após o toque de sineta, que acontecerá à quarta volta, a cada passagem pela meta será acreditado um ponto à ciclista que passe no primeiro lugar. Vence a corrida tempo a ciclista que no final da prova sobe mais pontos. Margarida Teodósio é a portuguesa que está presente no Ómnium de Júniores Femininas. Terminou na 15ª posição a prova de Scratch, aquela que abre o programa do concurso. E quem lidera a competição é a italiana Federica Venturelli, seguida pela francesa Doriane Kaufmann e pela britânica Grace Lister. E afinal confirma-se o que tínhamos visto na primeira abordagem no sprint Scratch, terceiro lugar para a britânica. Inicialmente a classificação deu a alemã Justina Zappla no terceiro posto, mas foi mesmo a britânica a fazer esse lugar. Aqui temos a francesa, segunda da classificação geral, Doriane Kaufmann. E a líder da classificação, Federica Venturelli, de Itália. As duas desenvolveram um ataque fortíssimo na corrida de scratch, que destacaram-se do pelotão e passaram isoladas. Depois a luta pela terceira posição foi ao sprint e foi esta a ciclista que conseguiu o terceiro lugar, Grace Lister, da Grã-Bretanha. Às corredoras. O tiro de partida será dado à próxima passagem pela meta, desde que o pelotão esteja agrupado.
É uma corrida praticamente sem tempos mortos, já que a cada volta há um ponto a atribuir à primeira a passar. Isto gera um ritmo intenso. São 20 voltas de competição. Só quando tocar a sineta, a partir daí é que todas as voltas serão pontuáveis. Aplicam-se também as regras de bonificação de pontos para quem ganha uma volta ao pelotão e de perda de pontos para quem seja dobrado. Ainda estamos na fase de ganhar posição no grupo. Só quando estiverem cumpridas 4 voltas é que começam a ser atribuídos pontos volta a volta. Margarida Teodósio bem colocada. É uma fase talvez mais nervosa da corrida, em que o posicionamento é essencial para começar a somar pontos. A sineta vai tocar e a partir daí está lançada a luta pela pontuação. Vem passar agora na frente na meta, só ao primeiro ponto. Grace Lister da Grã-Bretanha faz tudo para ser para ela esse ponto. E aí está. Inicia esta Tempo Race com a terceira classificada da geral do Omni. Agora pensamos que foi a irlandesa a passar na frente, no segundo ponto. Desta vez foi a representante da Bélgica. Duas ciclistas que enganaram, entre aspas, a espanhola, que liderou duas voltas o pelotão e no momento de pontuar foi ultrapassada pelas adversárias. Dá-se aqui um ataque da representante da Polónia. É Maja Traka, é ela que consegue somar agora um ponto e vai ganhando aqui alguma vantagem e procura já o segundo ponto nesta Exatamente. Prova. Com esta vantagem que tem, vai somar pontos nas próximas voltas. E veremos até se não consegue dobrar o pelotão e juntar mais 20. Sim, ela que vai ganhando aqui bastante vantagem. É uma das favoritas, por isso também a Federica Venturelli, que lidera a geral, fez ali uma aceleração no pelotão. O mesmo faz a francesa, Doriane. É mais um ponto para a Maja Traka. Doriane Kaufmann de França e Federica Venturelli encabeçam a perseguição. Enquanto não conseguirem chegar à frente, Maja Traka vai conquistando ponto atrás de ponto. Soma já 4 pontos, Maja Traka. O pelotão está perto da placa, mas não suficientemente perto para evitar que o quinto seja conquistado já na próxima passagem pela meta. Entre as ciclistas não pontuadas, e mesmo entre aquelas que têm pontos, o desempate faz-se pelo posicionamento no sprint final. Há duas corredoras que perderam o contacto com o grupo. É a portuguesa Margarida Teodósio e também a representante da Grécia. Rolam mais atrasadas nesta altura. Mas na frente Maja Traka continua isolada e a somar ponto atrás de ponto. O pelotão acelera-se. Maja Traka parece esperar pelo pelotão. Aqui está, espera pela chegada do grupo. Ela que já conquistou 6 pontos. E agora, ponto para a representante da Chequia, Bárbara Nemkova. E agora uma luta acesa entre a ucraniana e a italiana pelo ponto neste sprint. Mas é para Federica Venturelli, que comanda a classificação do geral do Omnium.
e ela não para, se faz aquele sprint e segue em busca de alcançar mais pontos. Aqui está, mais 2 pontos para Federica Venturelli. Neste momento está a dobrar a representante portuguesa Margarida Teodósio. Venturelli segue na dianteira, juntamente com a neerlandesa Babette van der Wolf. E vão agora as duas fazer passar pela meta e dobrar a representante da Grécia. Duas ciclistas dobradas, a grega e a portuguesa. Foi agora a atleta dos Países Baixos a somar 1 ponto. Quando há reação atrás, estas duas estão na dianteira, mas atrás vem Grace Lister da Grã-Bretanha, juntamente com a representante da Alemanha. Ponto agora para Federica Venturelli de Itália. Entram os ciclistas nas duas últimas voltas. E Federica Venturelli acelera. Vai à procura de pontuar mais uma vez na entrada para a volta final. 4 pontos para Federica Venturelli. E o último sprint será entre a Grace Lister da Grã-Bretanha e também a ciclista da Alemanha. Parece mais forte Justina Zappa. Exatamente. E é mesmo para ela o último ponto. A vitória na corrida tempo foi para a polaca Maja Traka, com 6 pontos. 4 pontos para Federica Venturelli. Ela conquista o segundo lugar nesta segunda prova do Ómnium. E Grace Lister na terceira posição com 1 ponto. Isso ainda teremos de confirmar, porque penso que a alemã Justina Zappa também faz 1 ponto e, como faz no último sprint, desempata a última passagem na meta. Sim, no desempate deverá ser para Justina Zappa. Em todo o caso, a italiana Federica Venturelli consolida a sua posição como líder da geral do concurso de Ómnium. Já a seguir vamos ter a primeira ronda dos quartos de final. A prova de velocidade para sub-23 masculinos. E logo a seguir a segunda corrida do Ómnium, a corrida de tempo para juniores masculinos, onde vamos ter João Martins. Ele que esteve muito bem no scratch, conseguiu o segundo lugar. Temos já na imagem os primeiros corredores a participarem nos quartos de final da velocidade individual de sub-23 masculinos. Timon van Loon, dos Países Baixos, e Jakub Statsny, da Chequia. Esta fase dos quartos de final já se disputa a melhor de 3. Portanto, quem perder agora não é eliminado. Tem ainda a oportunidade de empatar e, se isso acontecer, depois faz-se uma terceira corrida. Sim.
favorito é claramente no irlandês e por consequência de ter conseguido o melhor tempo na qualificação, também é aquele que chega a esta fase com mais tempo de descanso. Jakob Stastny correu a última ronda dos oitavos de final, enquanto o irlandês correu a primeira. Há cerca de 15 minutos mais de descanso para o representante dos Países Baixos do que para o adversário. O checo é muito bom aguardar a parte de baixo da pista, não dá margem aos adversários para conseguirem ali passar. Entramos para a última volta. E agora aqui uma situação que vai certamente ser analisada pelo Colégio de Comissários. Exatamente. Os dois corredores partilharam a faixa dos sprinters. O corredor dos Países Baixos é o primeiro a cortar a linha de meta, mas vamos aguardar pela decisão dos comissários. Vamos ver se tudo foi correto naquele sprint. A verdade é que o neerlandês teve de passar pela faixa azul. Veremos se o checo já tinha tomado uma posição que o impedia de passar ou se o checo é que estava de fora e ao guinar para a esquerda obrigou o neerlandês a defender-se. Aguardemos pela decisão dos comissários. Estão neste momento a ver as imagens da corrida. A segunda ronda irá opor o alemão Anton Kuhn ao grego Konstantinos Livanos. Mas o resultado da primeira corrida dos quartos de final está ainda em análise. Aqui o momento, o corredor neerlandês na faixa azul. Aguardamos ainda pela definição relativamente à corrida anterior para darmos início a este confronto. Já foi tomada, não houve qualquer comunicação, presumimos que a vitória tenha mesmo pertencido a Timan van Loon dos Países Baixos. Agora é Anton Kuhn da Alemanha
perante o grego Constantinos Livanos. Faz menção de arrancar. Tudo não está atento. Favoritismo é germânico, mas terá de confirmar-se em pista. Vamos ver o que consegue fazer Anton Hohn. Os dois entram para a última volta. É o grego a assumir a dianteira. Uma recuperação forte do alemão. Mas o grego já demonstrou nos oitavos de final que também está muito bem. E muito forte aqui o atleta da Grécia. É ele que está agora em vantagem. Constantinos Livanos aqui a surpreender. Sim, já nos oitavos de final tinha feito uma excelente prova. Deixou de fora na altura o italiano Matteo Bianchi, que ontem foi o campeão europeu de 1 km contra relógio, e agora colocou em sentido o alemão Anton Hohn, que sai em desvantagem. Não está eliminado, porque nos quartos de final a prova disputa-se à melhor de 3, mas a vantagem é para o grego. Imagem, vamos vendo já Willy Leonard Weinreich, atleta da Alemanha, que nesta ronda vai ter de enfrentar o francês Luca Prior. Este francês que na qualificação conseguiu o segundo melhor tempo, foi portanto melhor que o alemão, mas chegamos a uma fase do concurso de velocidade em que os resultados da qualificação já começam a querer dizer menos. Sim, deverá ser uma ronda muito equilibrada esta. Prova rápida, e ainda estamos a 2 voltas do fim, e os ciclistas já estão bastante lançados em corrida. O alemão ameaça arrancar da frente. E ele passou a dianteira aqui na entrada para esta última volta. Por enquanto, mais rápido, Willy Leonard Weinreich. Mas o está forte, a fazer uma boa recuperação. Vai ser um mano a mano muito intenso. O francês queixa-se de qualquer irregularidade. Sinceramente, não detectamos. Mas os comissários irão de sua justiça. Aparentemente, vitória para o Willy Leonard Weinreich. Sim, houve ali uma ligeira guinada, mas não me parece que tenha sido irregular. Vamos ver se conseguimos ver essa repetição. O ciclista mantém-se dentro da faixa dos sprinters. O alemão. O francês vem por fora, pisou o risco,
pisou o risco o ciclista germânico. Pisou, sim. E impediu a progressão do francês. Veremos qual é o entendimento do Colégio de Comissários. Se bem que há pouco também nos pareceu que tinha havido aqui uma irregularidade, depois acabou por decidir que não. Vamos ver qual é então a decisão do Colégio de Comissários para esta ronda. Aidan Norris já se prepara para a última corrida dos quartos de final. Terá pela frente o francês Oscar Caron. Os comissários continuam a conferenciar relativamente à corrida anterior. Por norma, quando não há nenhuma informação no sistema sonoro do velódromo, isso significa que vale o resultado da pista, que vence quem passou primeiro. Se houver alteração, será anunciado. A partida é dada sem qualquer anúncio sobre a corrida anterior. Vamos presumir que a vitória foi mesmo do Willy Leonard Weinrich. Confronto Grã-Bretanha-França. Norris sempre na frente, Oscar Caron na expectativa. Os dois corredores seguem lado a lado. Por vezes muito próximos, fazem bastante. Britânico, ele estava perdido, não sabemos onde se encontrava o adversário. Mas é mesmo o Hayden Norris que assume a dianteira na entrada para a última volta. O francês tenta recuperar aquele espaço aberto pelo britânico. Muito forte aqui o corredor francês que tenta passar por fora. Lado a lado na entrada para a reta final, mas... não é suficiente, Hayden Norris. É o primeiro a passar a meta e toma vantagem nestes quartos de final. A decisão por parte do Colégio de Comissários relativamente à ronda anterior, que tinha sido ganha pelo alemão Willy Leonard Weinrich, foi decidido que o corredor da Alemanha desviou a sua trajetória e por isso foi relegado. Aquele engarrafamento que vemos ao fundo da imagem do lado esquerdo são os ciclistas júniores masculinos que vão fazer a segunda prova do concurso de Omnium, a Tempo Race. Serão 30 voltas. Já sabemos que a partir da quarta volta, a cada passagem da meta, o corredor que passa à frente soma um ponto. E temos nesta corrida o português João Martins, que teve uma exibição fantástica na abertura do Omnium, a corrida de Secretos. Foi o segundo classificado.
apenas batido pelo neerlandês Elmer Abma. Portanto, na geral do Ómnium, o representante dos Países Baixos tem 40 pontos, João Martins de Portugal 38, e o terceiro da geral é o italiano Dario Igor Belletta, com 36. A cada uma das três primeiras corridas de Ómnium, o primeiro lugar corresponde a 40 pontos para a classificação geral, o segundo a 38, o terceiro a 36, e assim sucessivamente, e todos esses pontos somados são englobados na classificação geral, e é com essa classificação geral que os ciclistas iniciam a corrida que fecha o programa de Ómnium, que é a corrida por pontos. Portanto, trata-se de uma corrida por pontos em que não começam todos a zero, cada um começa com os pontos amealhados nas três provas anteriores, e a partir daí desenrola-se uma corrida por pontos normal, com 5 pontos para o vencedor cada de sprint, 3 para o segundo, 2 para o terceiro, 1 para o quarto, e também com a possibilidade de 20 pontos para quem ganhe uma volta ao pelotão, ou de subtração de 20 pontos para quem seja dobrado. Estamos então a poucos instantes de ver João Martins de regresso à pista. Trata-se de uma corrida de 7,5 km, corrida a tempo, 30 voltas. Para esta categoria etária, júniores masculinos. João Martins está agora a chegar para a sua posição. Vamos vendo o pormenor na bicicleta de João Martins. Não dá para enganar. Lado a lado na linha da frente, os dois primeiros a geral, João Martins na parte de baixo e o neerlandês Elmer Abma na zona da balustrada. Quatro voltas iniciais nervosas de colocação, porque a partir daí todas as passagens da meta significam ganhar pontos para quem passar em primeiro. E temos já aqui uma queda logo nesta primeira volta do representante da Bulgária, Vasilin Georgiev. Não sei se terá sido o nome que o fez escorregar. Ainda antes das voltas para a pontuação, o ataque do ciclista da Irlanda, Patrick O'Loughlin.
com a vantagem conquistada, ameaça começar a somar pontos nas primeiras passagens já pontuáveis. Está muito perto de ganhar uma volta ao pelotão irlandês ainda antes de começar a pontuar. Veremos se ele opta pelos 20 pontos de imediato ou se quer manter-se ali perto da cauda do pelotão, somando ponto atrás de ponto antes de consumar a volta. São duas estratégias possíveis. Este é o ciclista arménio que está a sair do pelotão, mas a frente de corrida está atrás. A frente de corrida é o último ciclista em pista, é o irlandês que soma o primeiro ponto e que está muito perto de dobrar o pelotão, mas é a tal situação, enquanto se mantiver na posição em que está, vai somando pontos. Se chegar ao pelotão, soma 20 e não soma mais nenhum, ele opta por integrar o pelotão, portanto tem já 21 pontos. E agora a cabeça de corrida é à frente do pelotão novamente. E mais uma queda que atira para o chão dois atletas. É o representante da Eslovénia, Zach Erzan, exatamente. E também o israelita, quer me parecer. Penso que será o israelita Oron Argov e Zach Erzan. Enquanto isso, vão-se somando pontos na frente de corrida. É o ciclista da Alemanha que está na dianteira a 22 voltas do fim. Vai somar mais um ponto. E o irlandês que está no comando da classificação da corrida tempo está a pagar caro o esforço. Agora foi para o britânico Noah Hobbs. Ele que ganhou aqui uma pequena vantagem e por isso vai somar mais um ponto. E o esloveno Zach Erzan, que tinha caído, já está no pelotão. O ciclista israelita está com mais dificuldades de retomar a prova. E aquele ataque inicial do irlandês que rendeu 20 pontos da volta de avanço, agora reduz-se a zero porque foi dobrado pelo pelotão e, portanto, os 20 que ganhou acabou por perder quando o pelotão ataca o espanhol José Segura. Ponto para fazer segura. Segue isolado, José Segura vai somar o segundo ponto consecutivo. E agora espera pelo pelotão. E vemos que o corredor espanhol a ser alcançado. E é o francês que assume agora o comando do grupo principal, Rafael Delhomme. Mas quem sprinta para este ponto é o campeão mundial da especialidade, o checo Radovan Štech, que aproveita para se isolar. Estamos a ver o pelotão, mas à frente deste grupo está o líder da corrida, que é o representante da Chequia, que soma aqui mais um ponto e que segue isolado a toda a velocidade. O campeão mundial, aqui o temos na frente da prova. Três pontos para Radovan Štech. E como vemos no pelotão, não há perseguição organizada e a frente de corrida está lá mais adiante. Aqui está, é esta a frente de corrida, Radovan Štech, da Chequia. Continua a ganhar aqui vantagem. Vai somando ponto atrás de ponto. Ele teve um começo muito fraco do concurso de Omnium. Foi apenas do 20º classificado no Scratch e agora está aqui a tentar reverter a classificação. Mais um ponto para Radovan Štech. Este é o pelotão à cabeça de corrida, um corredor isolado. É Radovan Štech. Aqui não estamos a ver uma imagem que não nos dá a leitura de corrida nesta altura, porque aqui é que está o comandante da prova. Vemos que no pelotão não há perseguição organizada e, portanto, ponto atrás de ponto
o representante da Chequia vai avançando para conquistar a corrida a tempo do concurso de Ómnium. Uma situação que não desagrada ao português João Martins, que terá apenas de controlar o seu posicionamento para conseguir sprintar numa boa posição. E uma queda. São quatro corredores que são atirados aqui ao chão. É o corredor da Irlanda, parece-me, o corredor da Polónia. Itália também. Quando, entretanto, sai João Martins do pelotão, vai na companhia do líder da competição, são os dois primeiros da classificação geral do Ómnium. Marcação direta entre o português e o neerlandês, primeiro ponto para o neerlandês. O João Martins terá que tentar ultrapassar o representante dos Países Baixos para também somar um ponto. Mais um ponto para Elmar Abma. O ciclista dos Países Baixos não abre para a passagem do português. Mas é importante a João Martins somar pontos para se distinguir daqueles que estão no pelotão e não têm ponto nenhum. Cá está João Martins. Um ponto para João Martins. Já o põe em vantagem face a grande parte do pelotão. E agora pode persistir nesta iniciativa. Está em cadência de corrida com o representante dos Países Baixos. João Martins conseguir pontuar agora igual o adversário, não o faz. 3 pontos para o ciclista neerlandês. João Martins vai com 1 ponto, estamos a 4 voltas do final. João Martins aqui a tentar ver se consegue somar mais um ponto. Era importante, conseguiu. E consegue mesmo, parece-me. Fiquei na dúvida, não vimos a linha de meta, não vimos as rodas a passarem. E agora serão outros a pontuar. Foi mesmo, 2 pontos para João Martins. Muito bem. E agora foi o ciclista polaco. Faz um pontinho. A corrida completamente partida. Ver quem irá somar o último ponto. Será provavelmente o belga, que está forte nesta fase final de prova. É mesmo para Jasper Bertels. Uma corrida que acabou por ficar marcada por 2 quedas e agora mais uma queda. Já depois de terminada a prova. Corredor francês, parece. Exatamente, foi mesmo o representante de França que acabou por cair já com a prova terminada. É muita adrenalina nesta corrida a tempo para júniores masculinos. Mais uma grande prova aqui por parte de João Martins, que consolida o seu lugar como o segundo da classificação geral. Mas também muito bem este corredor, o campeão mundial da especialidade, o checo Radovan Stetch, e o italiano Dario Igor Belletta, que sai em mau estado, auxiliado pela equipa médica. Foi uma das vítimas daquela principal queda com 4 ciclistas. Dario Igor Belletta, que era o terceiro da classificação geral à entrada desta segunda corrida do Ómnium. João Martins chega à metade da competição de Ómnium muito bem. Conseguiu evitar os azares, os acidentes, não sofreu nenhuma queda. E esteve muito ativo na fase determinante, tanto dos secretos como da corrida a tempo, fazendo uma gestão de esforço espetacular que lhe permitiu somar os pontos necessários agora na corrida a tempo para entrar na segunda metade do Ómnium, que será marcada pela corrida de eliminação. No segundo lugar da geral, é apenas suplantado até o momento pelo neerlandês Elmar Abma. Aqui vemos a repetição da primeira queda. Apenas com o ciclista. E aqui mais uma queda, aquela que atirou 4 ciclistas para o chão. Uma queda em dominó. E depois a última, já depois de terminada a prova, do ciclista francês.
Nelson Martins acaba por ficar em sexto no desempate entre os ciclistas com 2 pontos na corrida tempo. Terá sido o último a passar a meta na última volta. Entre ele, José Segura de Espanha e Noah Hobbs da Grã-Bretanha. João Martins foi o terceiro destes três. Aguardamos a atualização da classificação geral do concurso de Omni. Entretanto, a pista está em reparações devido aos danos causados na madeira pelas quedas desta prova de júniores masculinos. E assim que a pista esteja de novo apta para a competição, teremos a segunda manga dos quartos final do sprint sub-23 masculinos. Vamos ter agora a segunda manga da prova de velocidade para sub-23 masculinos. Na imagem vamos vendo já os dois corredores que vão disputar esta primeira manga. Aliás, esta segunda manga. O neerlandês Timon van Loon e o checo Jakub Stastny. Em vantagem está Timon van Loon. Ele que foi mais forte na primeira ronda. Vamos ver se consegue selar já o apuramento às semifinais. Vendo aqui os dois corredores já alinhados para a partida.
Entretanto, no lado oposto da pista, estão ainda a ser feitas as últimas reparações depois das quedas que tivemos na prova anterior. Aguardamos então que seja dada a partida para esta segunda manga. Ainda há reparações a serem feitas na pista. O ciclista checo opta por rodar para descomprimir. Está a ser reparada a zona onde há pouco caiu o ciclista da Bulgária. Esta situação, estamos a ficar com o programa ligeiramente atrasado, mas o início da parte da tarde será a hora prevista, portanto a nossa transmissão da tarde será às 15 horas e logo com Margarida Teodósio em prova na eliminação do Omnium para juniores femininas. Iremos encerrar agora o programa da manhã com os quartos de final de sub-23 masculinos em velocidade individual. Serão as últimas corridas desta disciplina no dia de hoje. Depois irá continuar amanhã a competição com as meias finais e a final. A velocidade individual é um concurso que se disputa ao longo de 2 dias. Qualificação, oitavos de final e quartos de final no primeiro dia de competição e depois meias finais e finais no segundo dia. Os ciclistas que vemos aqui neste momento na imagem são os júniores que acabaram de competir na corrida a tempo e que estão a fazer a descompressão após o esforço. Está já tudo em condições com a pista e, portanto, Timon van Loon vai enfrentar Jakub Stastny, neerlandês, que já tem uma vitória neste quarto de final. Se voltar a impor-se,
evita a corrida de desempate e apura-se automaticamente para as meias finais. Irlandês parte da frente. Controla a corrida a partir da posição dianteira. Estou ainda a duas voltas de terminar esta prova. O checo ameaça aumentar a velocidade, mas perante o olhar atento do adversário, é o irlandês o favorito. E acelera a volta e meia do final. É Timon van Loon que assume a dianteira nesta última volta, mas muito forte aqui o checo a tentar ultrapassar por fora. Vamos ver se consegue. E não, não é suficiente. Timon van Loon é o primeiro semifinalista apurado. Ele que já tinha vencido na manga anterior e consolida assim esta passagem às semifinais. Na imagem temos já um dos dois corredores que vão estar a disputar esta segunda manga. Vamos ter Anton Hoon da Alemanha e Konstantinos Livanos da Grécia. O grego que tem vindo a surpreender. Vamos ver se consegue manter este clima de vitórias e apurar-se para as semifinais. Esteve muito bem. Na primeira ronda surpreendeu o alemão e foi ele que ganhou. E já o tínhamos visto muito forte nos oitavos de final perante o britânico James Bunting. Portanto, Konstantinos Livanos está a fazer uma competição de grande nível neste campeonato da Europa. O germânico seria, em teoria, favorito, mas depois de ter sido claramente derrotado na manga inicial, já não arrisco prognóstico agora. Sim, agora é complicado tentar adivinhar qual será o corredor a passar à próxima ronda. Konstantinos Livanos parte em vantagem, mas Anton Hoon quererá certamente um lugar nesta semifinal. E para isso terá de empatar os quartos de final para chegar ao desempate. Obrigar o grego a tentar fazer uma aproximação. Entrada para a última volta, com o corredor da Alemanha na frente e com alguma vantagem. E será quase impossível perdê-lo até chegar à linha de meta. E cá está, é a vitória para Anton Hoon. Temos empate. Faltam duas corridas dos quartos de final desta segunda ronda dos quartos de final da perseguição da velocidade
para sub-23 masculino. Vamos ter em seguida, frente a frente, o alemão Willy Leonard Weinrich e o francês Luca Priore. Na primeira corrida dos quartos de final, o primeiro a passar a meta foi o ciclista germânico, mas por sprint irregular, por desvio de trajetória, a vitória acabou por ser atribuída ao francês e, portanto, é o corredor de França que parte em vantagem neste momento. Está dada a partida e é o corredor francês que tem que assumir a dianteira. A maior pressão é colocada sobre o alemão, que não pode perder sob pena de ser já imediatamente eliminado. O alemão que se coloca na dianteira agora e com um ritmo forte na entrada das duas últimas voltas. Vai aumentando aqui o ritmo Willy Leonard Weinrich, ele que precisa mesmo de vencer esta manga se quiseres lutar por um lugar nas semifinais. O francês está forte, consegue aproximar-se muito e vai ser um mano a mano interessante na fase final. Mas parece-me que é para o atleta da Alemanha. Mas com pouca margem. Vamos muito aguardar. Pouca margem, sim. Mas parece-me que sim. Parece que Weinrich é o vencedor e consegue empatar. Guardemos para os resultados definitivos. Vamos ter aqui mais um desempate entre estes dois corredores para decidir qual deles irá passar às semifinais. A segunda ronda dos quartos de final, um duelo entre britânicos e franceses. Vamos ter do lado da Grã-Bretanha Hayden Norris, ele que parte em vantagem para esta segunda manga, e já vemos também na imagem Oscar Caron, atleta da França, que terá de empatar e para tentar conseguir um lugar na semifinal. Por isso, terá de vencer esta prova se o quiser fazer. Nestes quartos de final das três corridas já disputadas, apenas um ciclista conseguiu vencer as duas mangas e apurar-se para as meias finais. As outras duas provas vão carecer de desempate. Esta aqui vamos já ficar a saber se fica decidida ou se também carece de desempate. Francês assumir a dianteira da corrida. Pressionando aqui Hayden Norris, ele que vai aumentando o ritmo,
francês protege bem a posição e entra destacado na última volta. Muito forte o atleta da França, mas boa recuperação do britânico. Mas não consegue o britânico chegar a Oscar Caron. E portanto, novo empate. Três empates em quatro mangas dos quartos de final. Estamos numa pausa competitiva de 10 minutos para dar tempo de recuperação aos ciclistas de velocidade que têm de fazer as provas de desempate. Serão três provas de desempate que irão fechar este programa da manhã, que irá terminar por volta das 13h50. Depois iremos retomar à tarde às 15h. Recordamos que já tivemos dois corredores em prova, cada um deles participou em duas das duas primeiras corridas do programa de Ómnium de Júniors. João Martins, no setor masculino, concluiu a primeira metade do Ómnium no segundo lugar da classificação geral. Margarida Teodósio está na cauda da classificação no setor feminino, juntamente com a representante da Grécia. É uma estreia internacional de Margarida Teodósio, está numa fase ainda de aprendizagem, mais atrasada no desenvolvimento. João Martins, esse pelo contrário tem-nos brindado com excelentes exibições. Tem estado muito bem João Martins, a um grande nível nesta prova de Ómnium. Ele já tinha estado também muito bem na prova de scratch que tivemos já nestes campeonatos da Europa. Ele que foi nono classificado, que fez uma grande corrida, e hoje aqui na prova de Ómnium tem estado a mostrar grande qualidade e mostra também estar à altura de lutar por um bom resultado no dia de hoje. Neste momento, com o lugar que ocupa na classificação, com duas das quatro provas já disputadas e com a forma como tem estado a competir e a marcar os rivais e a destacar-se deles, podemos mesmo dizer que vamos ter o João Martins na luta pelas medalhas, certamente. Isso não quer dizer que o vá conseguir, mas vai estar naquele lote de 4, 5, 6 ciclistas que podem aspirar ao pódio no Ómnium dos Júniores Masculinos. Sim, tem estado a correr de forma muito inteligente, João Martins, sempre, como disseste, a marcar os adversários, sempre com muita atenção, tenta sempre estar na parte da frente do pelotão, atento a quaisquer ataques que possam surgir, e nos momentos decisivos esteve sempre lá. Importante será perceber o que conseguirá o corredor português fazer na terceira corrida do Ómnium, que é uma corrida que muitas vezes proporciona surpresas à prova de eliminação. Sim, é uma corrida em que basta uma pequena distração e poderá deitar tudo a perder para o corredor que estiver mais distraído ou mais desatento. Isto porque no Ómnium é um concurso em que se vão somando pontos. Esses pontos são dados pelo lugar alcançado em cada uma das corridas. Ou seja, o primeiro classificado soma 40 pontos para a classificação geral, o segundo 38, o terceiro 36 e assim por diante.
na eliminação, alguém que se distraia e que seja eliminado logo nas primeiras posições vai somar muito poucos pontos. Se os adversários diretos estiverem mais atentos, concentrados em bom momento e ficarem no primeiro, segundo lugar, a diferença pontual é de tal forma grande que basta esta corrida para deitar a perder todo o esforço que está a ser feito no Ómnium. Se bem que se João Martins continuar com a atenção e com o foco que tem estado até agora e que foi possível ver nas duas corridas do Ómnium que já foram disputadas aqui hoje, não terá certamente qualquer problema. Esperamos que João Martins consiga aqui um bom resultado. Se assim for, estando bem na eliminação, acabará por entrar bem colocado na corrida por pontos. Recordamos que o Ómnium decide-se numa corrida por pontos em que os atletas não partem com zero pontos como numa corrida por pontos normal. Partem com os pontos que tenham somado na classificação geral até àquele momento, a soma dos pontos da classificação geral obtidos no Scratch, na corrida a tempo e na eliminação. E depois, iniciando a corrida por pontos com essa pontuação, disputa-se uma corrida por pontos normal, em que a vitória num sprint vale 5 pontos, o segundo lugar 3, o terceiro 2 e o quarto 1 ponto. Ganhar uma volta ao pelotão soma 20 pontos à classificação geral e perder uma volta para o pelotão significa a subtração de 20 pontos. Além de João Martins e de Margarida Teodósio, que estão a disputar o Ómnium em júniores, masculinos e femininas, naturalmente, teremos mais dois corredores portugueses em prova na tarde deste domingo. Sim, vamos ter na corrida por pontos em sub-23 femininas Beatriz Roxo e mais tarde em sub-23 masculinos nessa mesma corrida, na corrida por pontos, Diogo Narciso. A corrida feminina está marcada para começar às 16h48, enquanto que a masculina tem horário de início apontado para as 17h42. Diogo Narciso, que fará a estreia neste Campeonato da Europa de Pista em Anadia, ainda não competiu ao longo destes dias de competição que aqui estamos, no entanto já é um ciclista com experiência e até com medalhas. No ano passado conquistou uma medalha neste Europeu de Sub-23. Foi precisamente na disciplina que hoje vai disputar a corrida por pontos. Entretanto, aproximam-se as decisões dos quartos de final de velocidade masculina. Estamos a 3 minutos da primeira corrida de desempate, aquela que colocará frente a frente um homem que tem sido uma das grandes surpresas desta prova, o grego Konstantinos Livanos, e um dos candidatos à conquista das primeiras posições, o alemão Anton Kuhn. Vamos ter três corridas de desempate na velocidade individual dos 23 masculinos, o que demonstra o equilíbrio que encontramos nos quartos de final, com três das corridas a ficarem empatadas.
estamos então cada vez mais próximos de saber se passará à meia final de velocidade individual sub 23 masculinos este corredor que vemos na imagem, o alemão Anton Kuhn, ou então o seu adversário para esta corrida, o grego Konstantinos Livanos. Cada um deles venceu uma das rondas dos quartos de final. Esta prova de desempate irá determinar quem passa à fase seguinte. À partida seria o alemão o favorito a passar às semifinais, mas lá está, como temos vindo a dizer, Konstantinos Livanos tem surpreendido. É feito um excelente concurso. Neste momento a Alemanha, grande potência da velocidade, como tem demonstrado nestes campeonatos da Europa, arrisca-se a não ter nenhum representante nas meias finais, uma vez que os seus dois representantes estão aqui em provas de desempate. O primeiro dos dois é este Anton Kuhn. Ele não decide fazer como há pouco, ou seja, assumir a dianteira da corrida desde cedo, impondo um ritmo forte e procurando por todos os meios que o grego tenha de iniciar a volta de sprint já com algum atraso. Konstantinos Livanos está a tentar evitar que isso aconteça, está a tentar começar a volta de sprint na roda do germânico e consegue igualá-lo na primeira curva. Terá agora uma reta, mais uma curva e depois a reta da meta, mas o alemão parece mais forte. E é mesmo Anton Kuhn a vencer esta manga de desempate, ele que passa às semifinais. Teve um susto na primeira corrida que perdeu, mas depois impôs o favoritismo nas duas provas seguintes e consegue bater Konstantinos Livanos, transitando então para as meias finais, onde já está a Timan van Loon, dos Países Baixos, o único que conseguiu apurar-se sem necessidade de desempate. A seguir vamos ter mais dois corredores a disputar esta ronda, que irá decidir qual deles irá passar à semifinal. Na imagem temos Luca Prior, da França, que irá enfrentar Willy Leonard Weinrich, da Alemanha. O corredor alemão passou na frente nas duas rondas anteriores, só que na primeira foi relegado por ter feito um desvio de trajetória que impediu o francês de disputar a corrida com a normalidade. Sim, por isso diria que o favoritismo aqui está do lado da Alemanha. Sim, importa para impor esse favoritismo que não seja cometido nenhum erro técnico como na corrida inicial. Este é ambicioso, decide assumir a cabeça de corrida no momento em que regulamentarmente isso era possível. Mas muito rápido também o corredor da Alemanha, ele que tenta tomar agora a dianteira. Sim, a duas voltas do fim estão a sprintar como se já estivessem na última, uma corrida fantástica esta. Entramos para a última volta.
com o alemão na frente. O francês tenta correr atrás do prejuízo. Está a colocar-se ao lado do alemão. Mas é para Willy Leonard Weinrich. Ele apurado para as semifinais. E passamos a ter dois alemães nas meias finais e um neerlandês. Falta-nos saber se serão acompanhados por um britânico ou por um francês. Estamos a breves instantes de começar a última prova do programa desta manhã. O desempate de velocidade, quartos de final. Frente a frente estarão um francês e um britânico. Britânico é Aidan Norris. Já o vemos a aproximar-se. E mais ao fundo temos também o francês Oscar Caron. Aidan Norris, o britânico. Oscar Caron, de França. Assim que conhecermos o desfecho desta corrida, fecharemos também esta transmissão matinal para regressarmos às 15 horas com todo o programa da tarde, que irá terminar perto das 20h30. Mais uma corrida movimentada desde cedo. E Hayden Norris aqui a optar por assumir a dianteira. O francês tenta recuperar essa posição, mas o britânico fecha-lhe bem os espaços. Agora, ali parece-me que há uma situação a merecer pelo menos análise do colégio de comissários. O francês entra destacado na última volta. E cá está a vitória para Oscar Caron. Aguardamos para perceber se houve alguma regularidade, mas aparentemente será mesmo Oscar Caron a passar às semifinais. Com esta corrida, despedimos-nos da transmissão que iniciamos às 11 horas. Marcamos encontro para às 15, quando estivermos de regresso para o programa desta tarde, no qual teremos quatro corredores em prova: Margarida Teodósio em Ómnium Júnior Femininas, João Martins Ómnium Júnior Masculinos, Beatriz Roxo e Diogo Narciso nas corridas por pontos sub-23. Boa tarde e até já. Até já.